Olha aí, tá começando, tá chegando o Tatá. O Tatá tá chegando segunda-feira. Não disseram pra ele que era impossível, ele foi lá e fez. Por isso, não limite seus pensamentos, não limite suas ideias, não limite a sua força, porque você pode tudo. É só acreditar, ter fé em Deus que você vai conseguir. Vamos começando o Povo na TV? Vamos começando? Então vamos colocando no ar o programa que mais cresce em audiência em todo o Mato Grosso do Sul. Vamos lá, pessoal. Olha, fim de semana violento no estado. Aqui em Campo Grande, homem morre após ser linchado em frente a uma conveniência no bairro Guanandi, região sul da cidade. A polícia investiga o motivo do crime, que teve a participação de pelo menos 15 pessoas no linchamento deste homem. A gente vai tentar entender os motivos que leva um ser humano à prática tão bárbara, uma prática tão desumana. Daqui a pouco vamos falar sobre esse tema importante aqui no Povo na TV. E ainda, no Jardim Tarumã, assaltante invade casa, faz família refém e acaba morto em troca de tiros com a polícia. Outro bandido, que também participava da ação, foi preso em flagrante. E mais violência. Também foi registrada nas ruas ali, ó, e nas estradas do estado. Em Sidrolândia, duas pessoas morrem em acidente envolvendo dois carros de passeio e uma carreta. Olha como ficou o carro. Olha o estado desse carro. Aí você vê a tristeza da família, o desespero das pessoas. Daqui a pouco vamos falar desse acidente monstruoso. E ainda, hein, de manhã, agora cedo, pelo menos 9 pessoas ficaram feridas num acidente entre dois ônibus num cruzamento movimentado aqui no centro de Campo Grande. As vítimas estavam sendo transportadas num veículo da Federação dos Trabalhadores em Educação. Foi uma pancada forte. Daqui a pouco a gente vai mostrar como que foi esse acidente aqui agora pela manhã em Campo Grande. E hoje é segunda-feira e tem sorteio. Tem sorteio da camiseta do Povo. Eu vou pegar aqui, eu vou pegar. Tem camiseta, tem aqui cobertor. Olha, cobertor pra você ficar quentinho. Olha que cobertor bonito. É um cobertor desses bem molinhos aí que estão na moda, sabe? Então, é um cobertor molinho pra você ficar aquecido e uma camiseta bonita. Eu vou abrir a camiseta do Povo. Olha que camiseta linda. Você pode ganhar. O que que você tem que fazer? Vai ligando, 8401-0667, 8401-0667, vai ligando, deixando seu nome, vai ter camiseta, vai ter cobertor, hoje pra você aqui no Povo na TV. E agora, eu quero chamar sua atenção pro que nós trouxemos no Facebook. Você vai ver que a sua participação, o seu comentário faz toda a diferença pra gente poder sempre entender um pouquinho do que tá acontecendo. Que tem coisa que a gente não consegue entender. Olha, a violência é tão grande que nos faz pensar se realmente podemos ser chamados seres humanos. Homem de 46 anos é espancado até a morte por 15 pessoas no bairro Guanandi. O pintor Damião Nedes, 46 anos, levou soco, chute. Quando estava em convulsão no chão, recebeu mais chutes na cabeça. Qual o motivo do crescimento da violência? Eu quero aqui, olha, essa foto é ilustrativa. Tá? Essa foto é ilustrativa, vai dando sua opinião, porque agora eu vou chamar a Malbi Joias e volto aqui no Facebook do Povo para saber o que você está falando. Malbi Joias no ar. É isso mesmo, Tatá. O recadinho da Malbi Joias é para você que quer acertar no presente. Aqui no nosso setor de joias em ouro 18 quilates tem promoção. Gargantilhas mais pingente a partir de R$ 229,90. É isso mesmo. Joias em ouro com menor preço da cidade é aqui na Malbi. E ainda, joias em prata e joias em aço, bijuterias e semijoias com a garantia Malbi. Agora, se o assunto é casamento, pode deixar a aliança com a Malbi Joias, porque nós cobrimos qualquer orçamento. Agora, se for namoro, alianças em aço com filetes em ouro a partir de R$ 55 o par.
E ainda, lingerie e o mais completo setor de produtos sensuais do estado. Então, quer acertar no presente? Vem pra Malbia, Centro e Shopping Norte Sul. Fone 3322-5400. www.malbi.com.br. Malbi Joias. Você viu que voz bonita dessa moça da propaganda Malbi Joias? Você viu só que voz zerão? Malbi Joias. É bonita, parabéns aí o pessoal que escolheu a locutora, é muito boa, né? A voz. Gente, olha, você que tá acompanhando em casa, a gente tá acompanhando cada caso de violência em Campo Grande, no Brasil, umas coisas assim tremendamente espantosas, né? A gente não entende por que algumas pessoas agem com tanta violência. A gente vai estar falando disso no programa de hoje. Você vai poder dar sua opinião e já vamos ver aqui o que o povo tá falando. Mostra, seu André. Olha aqui, ó. A gente já tem 63 comentários. Eu tô esperando o seu comentário. A Claudinha Franco, nossa, que covardia. O Derek Santos, a violência não leva a nada. Não sei pra que fazer isso. O homem só estava fazendo seu trabalho. Bom, são as opiniões de diversas pessoas aqui. Claudinei dos Santos, ô Tata, o SBT sem parabólica. Já mandamos ver isso aí, viu, Claudinei? É em sete quedas, né? Já mandamos ver. Graziane Farias, o ser humano esqueceu muito de Deus, pois falta buscar Deus, pois hoje o mundo tá perdido. Marinco Celso, impunidade, desleixo das autoridades. Jean Carlos Silva tá dizendo assim, gente boa, ele não era. Ninguém bate numa pessoa sem motivo. Te amo, Tata lindo. Olha o que o Jean Carlos tá falando aqui. Obrigado, Jean. Ou agora, o Jean falou que alguma coisa o rapaz fez pra apanhar, assim, né? Driele Clara Furtado, meu Deus, aonde vamos parar com tanta violência? Bruelle Amanda, eu resumo somente uma palavra, falta de amor pelo próximo. Olha, já já eu vou ler mais comentários. A gente tem uma ideia sobre essa questão da violência. Por que que gera tanta violência? Por que as pessoas estão se agredindo, estão se matando? Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Pessoal, olha só, três veículos se envolveram num grave acidente neste fim de semana na MS-060, próximo à Cidrolândia. Duas pessoas morreram. Vamos olhar aí a reportagem, mostra que o povo quer ver. O acidente envolveu dois carros de passeio e uma carreta. As primeiras informações revelam que o motorista deste Corsa, que ficou completamente destruído, teria invadido a pista contrária, atingindo a carreta. O condutor do Gol, que vinha logo atrás, perdeu o controle da direção após bater nos destroços espalhados na pista. Ele fugiu do local. Dentro do veículo estavam várias mercadorias que, segundo a polícia, seriam contrabandeadas. Edmilson Marinho Gomes e Wilson Marcos Canejo, que estavam no Corsa, morreram na hora. O motorista da Scania não sofreu ferimentos. Segundo ele, o veículo estaria fazendo zigue-zague na pista antes de invadir a contramão. Esse carro veio de encontro, de frente comigo, bateu de frente, eu joguei para o acostamento, ele veio para cima, eu voltei para o lado da pista normal, aí ele bateu de frente. A rodovia ficou interditada durante o trabalho da perícia, que foi acompanhado por familiares das vítimas. Os corpos foram encaminhados para a Cidrolândia. As causas do acidente serão investigadas. Terrível, né? Terrível. Não existe nada pior do que você ver uma pessoa que você ama retorcida, toda arrebentada no meio de um acidente como esse. É algo lamentável. A gente tem que tentar evitar isso de todas as maneiras possível, né? Na hora de sair de casa, fazer a revisão do carro. Porque é mais do que você cuidar do outro também. Pessoal, olha, a polícia prendeu um casal no bairro Moreninha 3, aqui na capital, os dois acusados de tráfico de drogas e ainda de espancar um usuário. Mostra aí que o povo quer ver. Policiais do 10º Batalhão de Polícia Militar da região das Moreninhas prenderam na Moreninha 3 essas duas pessoas. O Anderson Bicudo, identificado como também conhecido, também como Neguinho Bicudo, e a senhora Keila Batista. De acordo com as informações policiais, eles são acusados de manter uma boca de fumo naquele local. Olha só o que os policiais encontraram na casa deles lá. Olha só,
tinha aqui uma quantidade de pasta base de cocaína, também uma peneira para preparo de entorpecente, várias notas aqui, ó, totalizando R$ 1.530, e olha só a quantidade de moedas. A investigação policial teve início depois que uma pessoa chegou até um posto de saúde, foi agredida, teve traumatismo craniano, estava com a mão quebrada, em estado grave. Ela então denunciou que teria apanhado na boca de fumo. Ele nos relatou que foi agredido na boca de fumo do Anderson Neguinho Bicudo, numa travessa Graúna, que tem na Moreninha 3. Aí nós fomos até lá e com ele a gente apreendeu pedra, no bolso dele todo aquele dinheiro, na residência aquelas moedas todas lá. Deixa eu ver a versão da moça com relação ao rapaz que foi agredido na boca de fumo. O que aconteceu lá? Ele fumou a noite inteira com nós, daí nós pedimos para ele poder ir embora. E ele não foi, nada, que ele foi subir a rampinha, ele caiu, aí nós arrastou ele para fora. E só isso, ele caiu várias vezes e os vizinhos viu tudinho. O senhor tá no tráfico também, é ela? Acho que não, sou traficante não, sou viciado. O fato é que os policiais do 10º Batalhão fizeram as duas prisões e teriam desmantelado mais um esquema de tráfico de entorpecentes. Rodrigo Santos, para o Povo na TV. Olha, tá cheio de boca de fumo em Campo Grande. Olha, eu tenho certeza que no seu bairro aí você deve saber de algum inferninho aí que o povo tá traficando. Denuncie pra polícia, faça imagem se você puder, passe pra polícia, manda aqui pro Povo na TV, ó. A gente mostra, a população tem que se unir pra combater o tráfico de drogas. Mesmo que você fale, não, mas não tenho nada a ver com isso. De alguma maneira você acaba se envolvendo porque você tem filho na rua, né? Você tem filhas na rua, você tá na rua. Se você não pode ser, de repente, vítima de violência, pode ser vítima da droga entrando na sua casa. Então denuncie.